You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro. Don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power as long as you're dreaming. There's no way that you make it. Salve, salve, rapaziada, nós na área aí de novo. Ó, hoje tem game. Hoje tem game de 4 pessoas aí, vai rolar um gamezinho aí, viu? Tudo na brincadeirinha, sem apelar, já sabe como é, né? Se apelar, vamos apelar também, viu? Tô presente de novo. Então, ai. Ele tá todo serelé porque ganhou o game, tá se achando agora. De volta, de volta. É o rival dele aqui. Tá aí, Muri. E aí? Vamos nessa. É. Pera pra acontecer, hein? Não, tá os quatro, meu filho. Hã? Vai o quê? Joga em pô, não, que isso aí. É. Joga em. Bora, Muri. Não, peraí, Muri. Não, é um. É zero, é um, zero. Pra sair um. Joga em pô, sair. Bora, bora, bora. Ah! E aí? Quem é o próximo? Pau ímpar. Vai. Ímpar. Quem, Delis? Quem ganhou? Nem sei. Oh, não, você botou 4, botei 4, você botei 2. Ah, então é pá. É, 6 é pá. Você ganhou. Você é o último. O terceiro, o segundo. E o primeiro. Vou pedir a trick. Ainda foi bem primeiro que eu trick. Um pouco, eu aqui. Deixa eu ver aqui. Ah. Eu vou pedir manobra fácil. Não vou apelar não. Eu vou pedir um futidinho aqui em cima. Futidinho aqui em cima da parada aqui, é. Não é nem manobra difícil. Tamo aí, é. Não faça essa cara não, véio. Pelo amor de Deus. Faça essa cara não, que você é feio. Tem gente assistindo você fazendo a careta dessa. Tamo aqui, quem é que vai filmar? Filma aí. Já tá na pala, né? Aí, não pode errar, mano. Tá filmando aí, né? Você com drago. Tá. Ei! Tá piscando ou tá gravando, né? Tá gravando, meu filho. Então vem, porra. Valeu não. Foi roubado. Vamos nós. Segura aí. Davi. Eita. Letra. B. Agora é Muri. Murilsus. Vai lá, Murilsus. O Tijan aqui em cima. Eita. Letra. B. Agora vem. Hulk Magrelo. Vai, Hulk Magrelo. Vai, chama. Tá. Pedir manobra fácil, não pedir manobra difícil. Valeu, não valeu? Não, isso aí não. Valeu, eu peguei você. Não. E aí, eu falei na onde antes? Aqui eu sim, disse aqui mano. Em cima. Eu mandei daqui mandei pra cá. Você mandou aqui, lá. Ó, que bicho enrolado do caralho. Pé, eita, pegou leite. Olha, vai chorar na cama que é lugar quente. Você que pede. É. Estriteiro brabo. Um manualzinho aqui saindo da bacia, um manualzinho lá dentro. Manualzinho aqui arrodeando e mandando um mergulhinho. É isso aí, viu? Nada difícil, nada tudo difícil. Vai mandar. O manualzinho aqui, a rodinha aqui, a bacia aqui, mergulhando ali no boi, tele. Tum, ei, arregou. É? Murils. Murils. Canta trick. X-Up. X-Up saindo da bacia. Barinho aqui? Pediu um bar saindo da bacia. Um X-Up pedido. Oi, primeiro. Vai, Hulk Magrelo, é você. Agora? É você. Mas eu vou daquele lado, velho. Vá pra lá. Vá, vemos.
menino é complicado. Não, mas é ele, pô. Seguindo a... Não, porra. Vá, venha. Venha, Ruco Magrelo. Venha. Tem letra, vai. B. B aí, né? Vai. Pode mudar. X-Zap, meu jovem. Mandou X-Zap. Tchau. Ai. B I. B. B. E ainda eu tô no zero ainda. Tô com nada. Boa, moleque. Uhul. Agora sou eu, né? Filma aqui. É o homem, ó. Foi roubado. Agora, quem pede? Ruco Magrelo, vai, Ruco Magrelo. Passa 736, vai. Você que pede. 36, pô. 36. Na onde? Tá bacana, tá bacana, tá bacana. 36 na onde? Naquele quarto lá. Lá no quarto. Lá do outro lado da pista. Filho da pé, azedo, ó. Ruco Magrelo, fez eu atravessar a pista, mandar um 36 aqui nesse quarto. Ô, oh, filho da pé. É, Ruco Magrelo. Próximo. Próximo da linha, Davi. Daqui não gosto não, velho. Letra. B-I. B-I. B. Vai, Muris. É você, né? É você. É. Aí manda, aí manda. Depois sou eu. Venha. É. Agora sou eu, né? Oxê, qual foi? É com a rocha aí pra tu, Murici. Aquele modelo naquele. Joga a coroa. Caralho, coroa. Ah, pegou minha bike, cadê? Tem fricoso. Eita! Letra. B-I. K. Quem agora? Muri. Cara, pegou minha bike, mas não teve jeito. Venha. Vá, pode vir. Murilsos. Aê, moleque! Uhul! Chamou! Aí é foda! Não, não tem negócio de flora não! Vem você! Ruco Magrelo! Venha! Eita! Letra! B e K, né? B e K, né? B e K, B e K! B-I, B, B-I, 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 B-K e nada. Caraca, velho, não posso sair primeiro não. Agora é. A trick, canta a trick. Manual, essa. Deixa o cara pedir a trick, você já pediu a sua, viu? Se comporta. Um bar saindo da bacia pequena. Um bar saindo da bacia pequena, bicho agressivo. Apelou. Mas dá grande, dá pra. Tá pedindo. Pode vir, jovem. Tá pedindo um baqui. Arregou! Arregou! Murilson pediu o quê? Um barzinho saindo da bacia. Um barzinho. Saindo da bacia. Agora é um baqui. Chamega. Pode vir. Eita pé, saiu torando a rótula do joelho. E pai, tem. Mandou, valeu. E tava boa, moleque. Olha a coroa.
É o patrocínio da Walter, né? Botar camisa, minha quase erro. Agora tremendo na base, né? Ah, mas sai em pé, tá? Aí, não sai não, que aqui é estabilidade, é estabilidade aqui, direção hidráulica. Ah, qual é a marca, qual é a marca? Odyssey. Some! Agora é o cara que tem a força aí, juntando nós quatro aqui, ele tem mais força do que a gente. É Hulk magrelo. Dale! Ixi, meu Deus do céu! Vai aqui em cima de mim, Hulk magrelo! Ah, letra! Jogou nem que morra! B.I. B.I. Ei, tem mais um cá. Vai de novo! Vai lá! Joga consciente, doido! Joga pra pegar! Vai, segura o guidão! Vai, chama! Ah, caberovo! Saiu! Só tá eu, Muri. Eu travo aqui, tá ligado? E Gavi, aí. Quem agora? Falta eu travo aqui, velho. Quem é que faz? É eu, né? Aí. Vai pro game também? Não, não. Olha, a gente é marketing. Agora, não quer ir pro game. Vai nada, velho. Chega pra loja. Aqui, meu patrão. Vou pedir... Eu vou pedir um... Três meiazinho aqui, ó. Saindo aqui. Na bacia. Posso mandar pro lado do cara, né? Tanto faz, meu velho. Ixi. Pagando a conta, o que vale? Olha, ele tá pegando a minha depois você. Ah, é paga, tá tomando. É o fraco. Mures, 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 Mures. Pode vir. Eita. Tá. Letra. B.I. K. B.I. K, né? Você? Lá do outro lado do patrão. Beleza. Ele vai pedir pra jogar do outro lado. Valendo! Venha! Chama! Chama! Preguiça, jovem! Ei! Bem cá, é? Bem cá, que perdeu. Não, mas tem um pode ainda. Bem cá. Você é um E, porra. Você tá no K, é? Ele tá igual ele que tá com. Vá, vá, vá. Agora quem é que pede? Agora sou eu. Não, é você. Ele. Pode pedir, Jô. Olha. Pode pedir. Você que pede na telinha, a pede sua trick. Ei, mas o açougue não é pra ele mandar manobra, não. Cala a boca que você tá de fora. Ah, eu tô sendo justo. Cala a boca. Um crankzinho passando ali, aqui, nem assim, um crankzinho. Um crankzinho ali no cotovelo. Tchau, tchau, tchau. Beleza. Moleque! Oxi! Que isso mesmo, hein? Caraca, doido! Letra, viu? Ei! Tem a outra ainda! Tem outra chance! B.I.K. é, né? Aí tem outra chance ainda ele! É, vá! Você já tava, não? Aí, aí. Agora é aqui. Isso é safadeza. Deixa eu filmar essa carroça. Bora, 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 bora. Bora, coroa. Tem que honrar, meu, tem que honrar a camisa. Mures, faz essa trica agora. Não, ria não, que é sério. Não, 360 eu esqueci o nome agora. Que é. Como é que é? Olha esse game, tá? Ah, ah, é. Uma vez. Pé quarto, pé quarto. Aonde? Pé quarto, pé quarto. Aonde é? Que pé dele, cara? Vá, vá, na pirâmide. Você tá lá. Pediu o que, rapaz? Tirou um. É girão, é varanda, né?
Vai, já bateu uma parada aqui na pirâmide. Lá. Ah, velho. Tô ligado. Pode vir. Letra. Tem a última chance, né? Tem um pande ainda aí, ó. Vai de novo. A última. Perdeu. Tá fora. Ei, meu filho. A última. Perdeu já, Elvis. Fora. Agora só eu, né? Vou ter que botar uma letra. Ah. Se lascou o coroa. Agora sou eu que peço, rapaziada. Vou pedir aqui, ó. Vou pedir o manual aqui, arrodeando aqui a bacia. Arrodeando aqui, ó. Se lascou o coroa. Ah! Murilo. Eu vou na mesma que ele. Manual passando aqui. Bicho é brabo. Eu gosto assim, rapaz. Deixa rolando. Ah, vai, não acredito, velho. Take that. Três mil horas depois. Rapaz, ó, esse bicho é malandro, velho. O meu lado é mais difícil que é pique, mas você vai mandar pra sua base, pra rocha. Você vai mandar pro seu lado aí. Venha, venha. Ali pra câmera do cabelinho. Não, pode ir agora, vai o pande valendo. Filme lá ele lá de novo. Cadê? Mortinho, vem aqui, mortinho. Mortinho, vem aqui, mortinho. Rolou game, rapaziada. Chega pra loja, rolou game. Roubado esse game aí, velho. Você não tem nem estrutura pra tá falando isso. Foi roubado. Rolou game aí. Ai, ganhei hoje. É isso aí, rapaziada. Próxima semana aqui, ó. Oxe, demorou. É game nas dois. Vai lá dentro pra ele. Invadando. Vai descontar a palacada que ele deu. Pode vir. Se inscreve no canal, deixa o like, comenta e compartilha. É isso aí, rapaziada. Pega aí vocês de onde vocês moram aí. Faz o game aí com a galera pra evoluir. Pode vir qualquer um aí. Deixa de terror, meu irmão. Falou.